E aí, tropa? Vou estar ensinando aqui pra vocês como é que vocês vão gravar a call de vocês, a call do squad de vocês e o som do jogo aí no seu Poco X3 ou no Poco X3 Pro, tá? Primeiramente vocês vão ter que estar mutando aqui o microfone do jogo, tá? Depois disso vocês vão lá no gravador de tela, vão abrir as configurações e lá na opção fonte de áudio, a opção de vocês vão estar marcada em sons do sistema. Vocês mudam essa opção aqui pro microfone. Aí depois disso vocês vão vir aqui no gravador de voz, onde vão desmutar, tá? E vão colocar para gravar a tela. Eu não vou clicar aqui porque eu já tô gravando, né? Mas se eu clicar vai parar a gravação. Mas a partir de agora aí vai estar gravando tanto a call de vocês como a call do squad de vocês e o som do jogo. Dá para usar o áudio tanto do gravador de tela, né? O áudio do vídeo, que ele vai sair completo. Como vocês podem editar na hora de postar, vocês podem estar usando o áudio lá do gravador de áudio, que ele fica muito mais limpo. Só que, como ele fica muito mais limpo, ele capta muito mais ruídos. Vamos supor que você está jogando perto de um ventilador para o celular não esquentar. Aí vai acabar captando esse som do ventilador. Então eu recomendo estar usando mesmo aqui o do gravador de tela, que já vai gravar tudo completinho. Vou deixar agora vocês aí com as melhores partes dos highlights aí em campeonato, X-Treino, e vocês vão ver como é que fica aí a gravação tudo certinho. Tamo junto. Matou? Não, botou o jogo. Botou o Corona, me deitou, vai se fuder. Tá contigo, filho. Filha da puta finalizou ainda, mano. Cadê? Ah, vou tomar. Tá roxando já. Tá deitou um. Tá deitou um. Ah, o cara tá na escada aí já, viado. Deitei, deitei. Nossa, mas ele sempre vai pra sobra no aberto. Ó, do morro lá. Encosta logo em Ragnar. Ragnar tá sozinho. Derrubei um, Vai tomar pro morro. finalizei, finalizei. Derrubei outro. Vem, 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 vem. Morro lá. O cu direito. Tá, morro pode estar querendo papar kill. Derrubei um no morro, derrubei um no morro. Tô engolindo. Engole, engole. Suguei 53 desse. Derrubei de novo. Boa. Da direita, só tem da direita. CR7, calmou. Estoura esse CR7, estoura o CR7. Estoura o CR7. Então, Matei. boa. Tem. Tem um. Desceu, tem um embaixo, embaixo do gelo. Correu pra subir, ó. Marcado, marcado. Sobe não, não sobe, não sobe, não Ai. Bora, bora, bora subir por aqui fazendo gelo, ó. Vem, vem, você sabe? sobe. Eles vão pular, eu acho. Não, depois. Eu quero. Tá aqui na janela, ó. Deitei um. Fez com a da direita, viu? Tô tomando do trailer, do trailer. Finaliza um no teto aí, faz um jeito de finalizar, ó. Não tem como, mano. Bora subir logo, bora rushar, só. Aqui na escada, são só dois. É. Tá só dois, hein? É, só dois. Um tiro esse daqui. Quebra gelo, quebra gelo. Pulou, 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 pulou. Pulou. Pulou, pulou. O daqui também quer pular. Bal comigo. Um tiro esse daí. Cara comigo aqui, ó. Pulou. Deitei um. Boa. Pulou. Pra onde, velho? Vem aqui comigo. Deitei. Não tô nessa dor, não. É. Vou descer, vou descer. Collapse. Tô à esquerda. Trocação dois. Tô na sacada. Dei capa no cara aqui, Rebs, ó. Um tiro, ó. Tá vendo? Deitei, Rebs. Puxa pro chão, mano. É, mano. Tá na cara dele, Reps. Botou mina, miserável. Miserável, Virginia, vai se matar. Vai morrer. Ih, rapaz. Caiu, não. Caiu. Não, Finaliza. não, ele tá trancado no avião. Tá trancado, tipo, lá salvando. Tá miado, miserável. Também. Caralho. Que é da Os caras maluca. bateram panela. Puxando demais o jogo dele. Tem um cara batendo panela pra desgranhar lá atrás, na casa de trás, Chico. Chico, tem nem uma granadinha não? Eita. Que isso, pulinho emulador.
Granadinha era boa, agora. Se tu pegava esse carro e ia exilado lá no meu loot pegar os 3 gelos. Tá cheio do gelo, tu? Gelo? Não tem. Pina. 105, mano. Alguém comba comigo ali, ó. Lá atrás da árvore lá no 105, ó. Não vou mandar cara não. Aonde? Eu vou derrubar um aqui na casa, vou derrubar um na casa. Olha lá. Derrubei um na casa, vem tropa, vem. Bora. Tá muito longe. Bora, casa, vem. Derrubei dois. Marcado tomou cabo. Outro meado. Um tiro, Jones. Ok. Boa. Dei capa no último aqui, ó. Cadê o último? Comigo, subiu casa aqui, ó. Boa. Matei o último. Casa amarela aqui, ó. Tô chegando. Tá granada alguém? Deve ter direita também. Direita, chefe, direita tua. No muro. Deitei marcado, vem, engole. Boa. Tá pra sua esquerda, Puxei. Eu vi só os capas do shape. Tô tomando. Tomei de dentro da casa amarela. Comigo. Eu tenho um. Boa. Tem um aqui, um tiro na... Tá escorando. Outro meado, tropa, um tiro. Cara do meu lado. Deitei. Boa. Muita bala aqui, não. Visão dos caras. Tô subindo aqui. Ó, tem um colado aí, não? Segura aqui. Tem um aqui ainda. Deitei esse daí, tem um aqui em cima de mim. Vai, Tá correndo. Esse cara é só um aí, ó. Marcado aí, ó. Já falou que ele. Outro meado, Tá na pedra. Mata esse cara do morro aí. Assim, Dom. Suguei dele, Dom, deitei, Dom. Boa. Só tem um aqui na pedra comigo, eu acho. Calma. São dois, pedra 2. Tá o gelo, velho, deles. Tô rushando já, vem. Também. Derrubei um. Derrubei outro. Caiu outro. Ragnar. Salvei não. Boa. Bora avançar aqui na casa. Deitei um lá. Não, mó capão, mano. Vou pegar esse cara de Harry Potter, vem, Ragnar. Acho que vamos pra casa da igrejinha, velho. Eita, pô. Bora. Tem que tá... Não tá trancado, não. Deitei um. Sobe. Cara aqui, ó. Hã? Ele que matou, viado. Que? Tem mais um. Que? Tá. Deixa ele tirar. CTD4. Hã? CTD4. Que? Eu não. Aí você não morre? Boa. Tá com crack na mente? Dá um tiro. Pega. Boa. O Antônio já entregou. Não, eu salvei aqui e derrubei o cara. Caramba, ficaram mandando mensagem aqui pra mim, viado. Deitei. Tá rushando o outro. Deitei outro.